Na sexta-feira nós temos uma missa celebrada pelo Padre Auricélio Costa, e nessa missa nós teremos a bênção das bandeiras do Divino, que nas comunidades foram sorteadas entre os presentes nas novenas, e aí eles estarão fazendo esse momento importante com a celebração e sendo abençoadas essas lembranças. Depois, na sexta, ainda nós teremos a apresentação do Terno de Reis no salão. E posteriormente nós teremos o primeiro sorteio da rifa que foi organizada por nós para que possamos arrecadar fundos para a nossa paróquia.